Aí, meninas, aí, opa, desculpem, né, moçada, é que eu tava, a gente tava conversando aqui a respeito de uma questão que a gente vai ver hoje sobre um gás nefasto, utilizado de uma forma cruel. Desde a Primeira Guerra Mundial já se utilizavam um gás como mostarda, mas esse, bastante mais complicado. Um organofosforado, aliás, ó, halogenado também, o sarim. Esse gás utilizado, como você vai vendo o problema por mais de uma vez, há é um, é um, um evento aí já acontecido em Tóquio, no metrô em Tóquio, no Japão, matou muita gente e mais recentemente na Síria também. Mas você vai ver que o curioso é o seguinte, esse gás, a dose letal, quer dizer, a quantidade necessária para matar um adulto humano é meio miligrama. Cuidado, não é meio grama. Se você calcular com meio grama, você vai errar por mil unidades. Você vai ver entra nas alternativas C e D que ele tenta te induzir ao erro. Tá? Então meio miligrama é suficiente para matar um adulto. Esse gás sarinho tem uma massa molar, ele fornece um problema, você vai ver de 140, dá a constante de Avogadro e pergunta qual o número de moléculas suficientes para matar um adulto. Então olha aí, o Enrico está te mostrando agora o problema e está te mostrando também a fórmula estrutural. A, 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 fórmula, a fórmula estrutural plana desse composto, mas bem mais trabalhada. Quase que uma fórmula espacial, na verdade, um desenho muito bem feito. Mas você nota que nós temos aí, ó, esse fósforo, o perigo é o seguinte, nunca vi cobrado em vestibulares. Você lembra quando lá no curso, no Química Inteligente, no volume 4, que é o Químico Orgânico, quando eu falo de isomeria plana, os cinco tipos, e a espacial, eu te mostro dois tipos de isomeria, espacial e estereoisomeria. A trans ou geométrica, e aquela que tem o carbono assimétrico, você lembra? Era aquele carbono fazendo quatro ligações, híbrido SP3, com quatro radicais substituintes diferentes. Ele desviava o plano de vibração da luz polarizada. E contei a história, inclusive, da talidomida, que tinha o um isômero D, o L, que foi usado de forma inadequada, as crianças nasceram faltando, faltando antebraços, pernas, enfim. Aquela parte da isomeria. Pois é, o que, o que normalmente a gente não fala durante o curso normal é isso. Ó. Esse fósforo, ele é assimétrico. Note porque às vezes você pensa que é só o carbono. Que esse fósforo tem, o R1 dele, ó, é esse oxigênio aqui da dupla O. O R2 é isso aqui, todo esse radical que você vê aqui, ó. isso aqui é o R2, diferente do R1. O R3 é um grupo metil. E o R4 é o radical floreto flúor, como substituinte ali no fósforo. Então esse, esse fósforo é simétrico, esse composto apresenta isomeria espacial. Né? Normalmente você tende a pensar que só os compostos de carbono orgânico. Desde que tenha, fazendo quatro ligações, os quatro substituintes sejam diferentes, você vai ter um isômero D e um isômero leve, né? como nós vimos. Então tá. Depois de tudo isso, você viu o sarinho, meio miligrama, meio miligrama já mata uma pessoa. E, eventualmente nós falamos de outros gases também. Mas o sarinho é o pior deles. Né? Então, veja só, deixa eu tomar um pouquinho, não preocupa que é brincadeira, não era o sarinho. Tomar um pouquinho que eu estou com a garganta arranhando. Então agora vamos para o problema. Você olhando o seu probleminha aí, você está vendo que ele fala o seguinte: vamos ler juntos? Vamos. O Enrico primeiro te mostra a forma espacial, depois te mostra. Aí. Reportagem da Folha de São Paulo, um jornal de grande circulação. 14 de junho foi public... de 2013, foi publicada uma reportagem sobre o ataque com armas químicas na Síria. O gás sarinha é inodoro. sem é inodoro, não tem cheiro. Né? Você não sente o cheiro, olha o perigo. E é invisível. Quer dizer, quando a gente fala, é insípido, não tem sabor. É incolor, né? ou invisível, como ele fala aí. O sarin é inodor e invisível. Cuidado, hein? Ele ataca o sistema nervoso de um a dois minutos, paralisa, dá uma parada cardiorrespiratória, uma parada cardiopulmonar. E lembre-se, eu brinquei com a máscara para você fixar. Não adiantaria nada eu usar a máscara. Quando você manuseia esse tipo de gás, você tem que usar um capacete, um, um tubo de oxigênio, luvas... Né? Totalmente herméticas, usar um equipamento, um equipo todo isolante, porque ele penetra pela pele. Não adianta usar só a máscara, ele pode ir para cima disso. Então ele diz: é a, além da inalação, aí, o um simples contato com a pele desse gás organofosforado fosforado afeta o sistema nervoso e provoca a morte por parada cardiorrespiratória. A dose letal: meio miligrama. Tranquilo. Aí ele pergunta: baseado nas informações e nos conceitos, quantas moléculas, ó? Quantas moléculas aproximadamente existem em uma dose letal? Quer dizer, a dose letal é meio miligrama. Tranquilo? Você viu a minha fórmula, o Henrique está te mostrando a mais bonita agora, a fórmula está toda desenhadinha. Vamos para problema, vamos para os dados dele. Então, a gente sabe assim, ó, ele quer saber o número de moléculas que tem nessa massa. Ó, qual o número de moléculas que tem na dose letal? 0,5 miligrama. Simples. Veja, aplicando a Amadeu Avogado, né, você sabe lá, ó. A massa molar é 140, quer dizer, em um mol eu tenho 140 gramas do gás. Olha lá, 140 gramas tem um mol. Você não precisa fazer a conta, fazer a conversão, já faz direto. Ó. Como ele pede número de moléculas, passa de mol para número de moléculas. Aplicou? Avogado, você sabe que um mol de moléculas você tem 602 vezes 10 a 23 moléculas. Mas ele quer saber quantas moléculas tem em 0,5 miligrama. Aí é que está a enroladinha. Não é difícil de você entender. Ó, o que faltou ele te dizer é que em 1 um grama você tem. Olha só, mil miligramas. Você não pode trabalhar com as duas unidades. Por isso que ele deu as duas alternativas muito parecidas. Então, em meio grama, quantas moléculas eu vou ter? Fazendo o cálculo, agora sim nós teremos, ó. X, ó, produto dos meios igual ao produto dos extremos. Então, x é igual a 0,5 miligramas, que multiplica 602 vezes 10 a 23. Só que tem um detalhe: eu não posso trabalhar com miligrama em cima, porque eu vou dividir tudo isso por 140 gramas. Então, das duas, uma. Ou eu multiplico 140 por 10 a terceira. Para eu passar para miligramas, ou eu faço o contrário aqui, ó. 0,5 miligramas, para eu passar para grama, eu faço assim: ó. é 0,5 vezes 10 a menos 3 gramas. Observe, eu poderia ter mantido 0,5 pegado embaixo e passado para miligrama. Acho mais prático assim. Para simplificar, mas vamos fazer assim: ó. 0,5 vezes 602 vai dar 3,01. Então, já cortamos aqui, já cortamos aqui. Aqui está vezes 10 a menos 3. Lá, 10 a 23. Corta 10 a menos 3, que multiplicava o 0,5, com 10 a 23, passa para 10 a 20 vezes. Agora eu tenho 301 vezes 10 a 20 por 140. O que, que eu faço para ficar mais fácil? Não vou fazer essa divisão 301 por 140, eu multiplico aqui por 100. Então agora eu passo para ó, 301 vezes 10. Se eu multipliquei por 100, eu divido aqui por 100. Vezes 10 a 18. Olha só, era 10 a 23, eu simplifiquei com 10 a menos 3, passou para 10 a 20. Multipliquei 3,01 por 100. 301 dividiu 10 a 20 por 100. 10 a 18, aí ficou mais fácil. Eu só divido agora, ó, 301, ó. Dividido por 140, ó, 301 por 140 vezes 10 a 18. Pelos nossos cálculos, o valor de x vai dar aproximadamente 2. Vamos ver a resposta mais aproximada dele? 2,14. O Irico disse para mim que dá aproximadamente 2,15, mas tá bom, nós não temos muito junto, 2,14. 2,14 vezes 10 a 18. Tu nota que ele foi Bem malicioso. Na, na alternativa anterior, ele disse, ele estava dizendo para nós que dava 10 a 21 e 10 a 28, 2,14. 14. Então, ó, dividimos 301, ó, de novo, 301 por 140 vezes 10 a 18. Ó. 301 por 140 vai dar aproximadamente 2. Vírgula 14 vezes 10 a 18 é a resposta mais adequada. Corresponde à letra D. Muita gente marcou a letra C na precipitação, ao não converter 05 miligramas para gramas, multiplicando por 10 a menos 3. Lembre-se que você poderia também ter feito 140 vezes 10 a 3, passado grama para miligrama. Qualquer jeito você chegaria lá. Tá. Então, moçada, era isso, né? Letra A, então marcamos letra D. Vou tomar uma... Opa, quase que eu tomo errado, vou tomar uma aguinha, que já estou com a garganta seca de novo. Espero que tenham compreendido. Fiquem com Deus. Namastê, e até a próxima.